Olá pessoal, bom dia. Todos tenham um maravilhoso dia. No interior começa o dia assim, pessoal. Começa meio cedo já. O galo cantando. Olha que dia bom, bonito hoje, pessoal. Dia limpo. Mandioquinha frita, ó. Gordurinha de porco. Aqui nós tem o capim santo, ou erva cidreira, conforme chama o lugar onde você mora. Aqui nós tem um chá de gengibre.